Uma boa noite a todos. Quero aqui convidar a doutora Priscila Lube. Também gostaria de convidar o Daniel, por favor, sejam bem-vindos. Mirim, receba para a gente, por favor, Daniel, Priscila Lube. Por favor. Daniel, é você que vai explanar, ou vai ser a Priscila, ou vai ser os dois? Serão os dois? Você inicia. Fique à vontade na tribuna. O data show aqui, por favor. Cadê o Ramon? O data show, por favor. O Ramon vai buscar aí. Zé do Renascer. Conhece, doutor? Daniel, doutora Priscila. Doutor Daniel e a doutora Priscila são representantes, são da diretoria executiva da Fundação Clínica Carmen Lúcia, que presta um serviço de grande excelência na região 5, aqui na nossa cidade de Vila Velha. Por favor, Priscila. E vão hoje prestar conta, falar um pouco sobre a clínica, dos seus serviços e a importância que ela tem naquela região. Quero aqui também saudar o nosso amigo e nosso irmão Pascoal, da região 5. Seja bem-vindo, Pascoal. Daniel, você fique à vontade quando você estiver pronto. Você tem 15 minutos para explanar a respeito da clínica Carmen Lúcia, da região 5, que presta serviço social. É bom ressaltar que é um serviço social naquela região. Fique à vontade, Daniel. A palavra é sua. Tá. Muito obrigado para o presidente, para dar o plenário para nós. E também os outros vereadores para aceitar nós falarmos nessa tribuna livre. Se você não entende meu português, desculpe, Priscila pode traduzir depois. A Clínica Carmen Lúcia é um projeto filantrópico. Foi criado pela... Está fazendo isso aqui? Tá bom, obrigado. Uma fundação dos Estados Unidos, chamada o PCLB Fundação. A Peter and Carmen Lúcia Bach Foundation. Carmen Lúcia Bach... na verdade, era uma mineira, mas ela vem aqui quando eu tinha 8 anos, para Vila Velha, para morar com a irmã. Mas ela sempre achava que essa terra dela. E ela foi para os Estados Unidos casar com um americano, um empresário que tem bem sucesso. E em 2003, ela morreu do câncer. Mas foi o sonho dela para fazer um projeto aqui em Vila Velha. Um projeto de saúde para ajudar o povo aqui. E essa fundação contata eu para vir aqui para ajudar esse projeto. Esse projeto não é nada político, desculpe estar na lugar dos políticos, mas nada político, nada religioso, só para fazer bem para a comunidade. Esse é o nosso objetivo. Ups, para lá. Tá. Tá. Mais uma? Não sei por que está fazendo. Nossa missão é melhorar a qualidade da vida das pessoas da Vila Velha. E uma coisa importante também, nosso objetivo é ser a melhor clínica do Brasil. E pessoas riem quando eu falo isso, um americano falando isso, é nada do orgulho. Nós queremos ser a melhor clínica porque nossos pacientes merecem o melhor serviço possível. E essa que nós, qualquer funcionário que você fala na clínica, eles abraçam essa missão e objetivo. E quando uma pessoa entra na clínica, eles são abraçados como família. E nós tentamos resolver os problemas deles. Isso é o mais importante. Nós temos 25 funcionários, e 9 estagiários e muitos outros voluntários também. Lá na clínica, os serviços são o médico, odontologia e psicologia, que a Priscila vai explicar daqui um pouco. Nós temos mais ou menos... 5 mil pessoas cada estão na clínica. E nós atendemos mais ou menos 700 pacientes por mês. 350 na odontologia, 350 na medicina. E para pessoas participar na clínica, eles precisam ficar morador da Vila Velha. Também tem todos os documentos. E também participar em 4 palestras na clínica por ano. E isso é muito importante. É aberta para tudo. Nós damos prioridade para pessoas com baixa renda. E na fato que o nosso paciente, o renda per capita é R$ 280 por mês.
mas o qualquer pessoa pode cadastrar. Agora nós temos a lista de espera de 500 famílias que querem entrar na clínica. Nós não podemos aceitar todo mundo, mas nós estamos mais ou menos tentando o pegar o máximo possível. Mas sempre está com essa missão do dar o melhor serviço possível. E Priscila pode falar um pouco sobre essa aqui. Boa noite a todos. Eu gostaria de, em nome do presidente da mesa, estar saudando a todos, agradecer a presença das pessoas aqui presentes, para estar ouvindo um pouquinho da clínica. No final, a gente vai estar abrindo, quem quiser perguntar, se tiver alguma dúvida. Às vezes o Daniel tem um sotaque, que às vezes as pessoas não estão acostumadas com português. Mas a gente gostaria de estar falando um pouquinho, ali são os procedimentos que a gente realiza na parte médica, o pediatra, ginecologista e clínico geral. É, aproximadamente, a gente faz 340 consultas mensais, que dá em torno de 3.700 consultas por ano. Vale ressaltar que todos os funcionários são de carteira assinada, então o custo, a Fundação arca com todo o custo desses 25 funcionários. É, alguns estagiários são voluntários, outros estagiários têm a bolsa de estágio, então a Fundação que nos mantém, para ter no mínimo essa equipe de profissionais trabalhando, então a gente dá continuidade ao trabalho. Vale ressaltar que não é uma instituição que hoje começou e amanhã pode ser que não exista mais. Então, da forma que ela está hoje, ela vai permanecer. E o futuro, basta a gente, com o nosso trabalho, estar buscando a evolução dela. Então, ali tem um percentual que a gente avalia que a maioria do atendimento vem, né, das crianças, se a gente for somar a faixa etária de 0 a 12 anos. Então, tem uma grande quantidade de crianças que são atendidas na clínica. Também fazemos o serviço da ginecologia, com aproximadamente 83 consultas mensais. É uma ginecologista que tem uma carga horária reduzida, por isso, essas consultas, o serviço médico, todos sabem que é um serviço muito caro e que a gente possa estar ampliando esses serviços, a gente precisa de ter primeiro a receita para depois a gente estar fazendo essa contratação para depois não ter o dinheiro no final do mês. Na clínica odontológica, a gente atende aproximadamente 4.064 consultas, que resultam em 25 mil procedimentos. Na parte da odontologia, o número de procedimentos é um pouco maior do que o atendimento médico, porque a odontologia, quem já foi ao dentista que sabe, que a gente tem muitos procedimentos. Eu sou dentista, né, na clínica atuo como gerente e como dentista também, fazendo tratamento de canal, e temos mais uma equipe de 3 profissionais que nos ajudam a atender essa população. E também desenvolvendo as palestras, os programas educativos anuais, que o Daniel vai estar falando um pouquinho também agora do nosso novo projeto, e que a gente pretende estar ampliando esses cursos, esses treinamentos, essas oficinas, para que a gente venha estar atendendo um número maior de população. A gente desenvolveu algumas parcerias. A clínica, como o Daniel disse, existe desde 2009, e ano que vem a gente faz 10 anos de constituição. Foi com muito trabalho que a gente precisou estar conquistando cada degrau. A gente teve diversas barreiras desde o início. E não desistimos, lutamos, conseguimos a utilidade pública municipal, depois conseguimos a estadual. Estamos em busca do SEBAS. Estamos na fase final dessa conquista. Espero que seja concedido. E esse último ano foi um ano de bastante parcerias. Aqui vocês estão vendo alguns parceiros nossos. Inclusive, com a prefeitura, a gente conseguiu, no ano passado, tá celebrando o termo de o acordo de cooperação técnica, onde não existe repasse financeiro, mas a população que a gente atende, ela pode estar regulando o serviço com a prefeitura, com a Secretaria de Saúde, que era uma resistência, uma dificuldade que a gente tinha, porque a gente atendia essa população, eles voltavam para a unidade e tem aquela dificuldade de troca de receita, de ter que voltar para atendimento. Então, através do termo, a gente conseguiu com que os pacientes que fossem atendidos na clínica estivessem sendo encaminhados e regulados no fluxo de cada unidade de referência, para não pular a fila que existe em cada unidade, respeitando, assim, o fluxo de cada unidade e utilizando a farmácia e os exames especializados também. Então, nós estamos ali hoje
servindo como um apoio à comunidade, principalmente daquela região, para que a gente possa estar ajudando nesse atendimento, que a gente sabe que a região 5 é uma região que tem um número de habitantes que cresceu muito nos últimos anos e que existe uma demanda muito reprimida e a necessidade muito grande. E também tivemos um termo celebrado com a Secretaria de Assistência, quando a gente ajudou nos mutirões que eles realizaram para o Cadastro Único. E tivemos alguns momentos de estar ajudando também para que fosse aberto o espaço para que eles estivessem utilizando. Agora o Daniel vai falar um pouquinho do nosso futuro. Obrigado. Para vocês que não sabem onde é a clínica está mais ou menos em o Riviera da Barra, mais ou menos 200 metros depois do União, na lado direita. Agora nós estamos fazendo um novo sede no outro lado. Você vai passar, você viu essa prédio aqui, o que vai ficar nosso auditório. Nosso auditório é para quando nós fazemos os programas do saúde e outras oficinas e coisas. Também nós vamos fazer disposição para a comunidade usar e também o prefeitura, quem precisa, para usar também. A ideia é para a comunidade. O importante para vocês saber, a nossa gratuidade é R$ 2.578.000. Essa é a coisa que, na verdade, se nossos pacientes não vêm para a nossa clínica, eles vão para os postos de saúde do Terra Vermelha, do Barra do Jacu, do Ulisses. Nós estamos ajudando aqui na comunidade e ajudando o Vila Velha. Mas a coisa que é mais importante para nós queremos ficar uma agente para mudar, para fazer bem para nossos pacientes e para a comunidade. É uma coisa muito importante. Nossos pacientes não pagam nenhum centavo para os serviços. Vou repetir, porque a pessoa sempre pede, olha, quanto é? Nada. É grátis. Eles só pedem, eles tomam responsabilidade. Essa é a mais importante. Nossos pacientes precisam tomar responsabilidade para a saúde deles, para a saúde da família deles e também para a saúde da comunidade. E é muito importante com isso, eles precisam chegar na hora para a clínica, eles não podem faltar, eles precisam cuidar para a saúde. Se eles não cuidar, eles vão ficar suspensos e vai para a lista de espera. Quando nós começamos, nós estamos suspendo 200, 300 famílias. Agora, nós estamos suspendo nenhum, no ano passado. E o ano retrasado também. A pessoa está pegando isso e está tomando responsabilidade. E essa é mais importante. Eu vou passar. E essa é a nossa clínica. Eu vou abrir, se qualquer pessoa tem pergunta, todo mundo está bem-vindo para visitar a nossa clínica. E não sei se uma pessoa tem uma pergunta. Não? Já finalizou, Daniel? Sim. Bem. Tá bom, obrigado. Eu primeiro quero agradecer a presença de vocês aqui na Câmara Municipal de Vila Velha. Quero dizer que eu conheço de perto a Clínica Carmen Lúcia e sei da importância que ela é para aquela região, a região 5. E a importância que ela é para a Prefeitura Municipal de Vila Velha. Porque ela faz um trabalho que muitas das vezes a Prefeitura não tem condições de fazer. E o detalhe, não sei se vocês conseguiram entender aqui, a Priscila colocou o termo de cooperação, soou como se tivesse algum recurso do município para a clínica. Não existe um real da prefeitura municipal passando, repassando para a clínica Carmen Lúcia. Eu quero ressaltar isso, não existe um real da prefeitura municipal de Vila Velha repassando a clínica Carmen Lúcia. Por diversas vezes já solicitamos, eu e outros vereadores e vereadoras, já fizemos emendas parlamentares destinando recurso para melhorar e alcançar novas famílias na clínica Carmen Lúcia, que até hoje não foram atendidos pela atual administração. Mas a atual administração sempre está lá recorrendo ao serviço da clínica Carmen Lúcia. E eu quero aqui pedir que a Prefeitura Municipal de Vila Velha olhe com carinho, faça um termo de cooperação, repassando recursos para a clínica Carmen Lúcia, para que possa potencializar o serviço e tendo um alcance maior e um maior número de famílias aqui na cidade, principalmente a região 5, onde que ela é localizada agora com uma sede nova, né? Uma sede nova, parabéns.
e é muito importante para aquela região. Mas eu gostaria aqui de abrir a palavra para os meus nobres colegas vereadores e vereadoras. Existe alguém inscrito, vereadora? Não, não tem ainda, mas eu acredito o Anadelson, né? E eu gostaria de estar colaborando e dizendo que é belíssimo o trabalho da Clínica Carmen Lúcia. Quero parabenizar ao nobre vereador Arnaldinho Borgo, como diz o presidente, muito sabido, né? Eu ia na clínica esta semana para poder estar conversando com vocês, para poder a gente estar oferecendo a Tribuna Livre para expor para o município a belíssima, o belíssimo atendimento que tem a Clínica Carmen Lúcia com o município de Vila Velha. O nosso município só tem a ganhar. Eu posso dizer, Daniel, que tem clínica particular que não oferece o trabalho que a Clínica Carmen Lúcia tem oferecido para o município de Vila Velha. É um trabalho de ponta. Parabenizo essa equipe arrojada que tem a Clínica Carmen Lúcia, competente, pessoas que estão à frente com sinceridade. O nosso município, ele precisa desse profissionalismo. Ele precisa, dentro do serviço público, esse tipo de atendimento, porque a qualidade de serviço que tem oferecido Vila Velha, a Clínica Carmen Lúcia, eu só tenho que parabenizar. Como o nobre vereador Arnaldinho disse, as emendas parlamentares que nós encaminhamos, eu espero que possa ser realmente colocada, oferecida a esta clínica e, com muito respeito, ser encaminhada ao trabalho de vocês. E nosso trabalho, se puder colaborar com vocês, estamos aqui. Sempre que precisar, Daniel, estamos aqui como vereadores e vereadoras para ajudar, como os parlamentares, para ajudar esta clínica. E não só esta clínica, nobre vereador Arnaldinho, todos os segmentos que tiver para Vila Velha, né, para os nossos municípios, nós estamos aqui para, junto com eles, caminhar. Muito obrigado, parabéns pelo trabalho belíssimo e nos colocamos ao dispor. E o próximo inscrito é o nobre vereador Anadelso Pereira. Anadelso, fique à vontade, meu amigo. Boa tarde para todos. Tá ligado? Parabéns, né, vereador Arnaldinho, por essa iniciativa. Parabéns à Cristina, nosso amigo aqui. Queria, assim, só fazer uma pergunta, né? Para as pessoas aderir, o sistema é marcação por telefone, ou as pessoas encaminham até lá, as pessoas, principalmente da região 5, né, que a gente sabe que são quase 100 mil pessoas na região 5, e a gente sabe também que a deficiência lá do atendimento da saúde lá é um pouco precária, a gente tem recebido muitas dessas demandas. Mas quero aqui parabenizar, né? Hoje a gente vem parabenizar o trabalho de vocês, que a gente também conhece há muito tempo, e o que vocês fazem lá. E parabenizar as empresas, parcerias que apoiam o projeto, né? Que se não se através delas, vocês não conseguem também avançar. E que as empresas possam aderir a essa clínica mais, né? E o poder público possa também transferir junto com as emendas que a gente faz aqui, que possa vir apoiar e ajudar, que é muito importante, porque a gente sabe da carência da região 5, sabemos também da carência aqui, né, das outras regiões, mas a região 5 é carente realmente. O que vocês estão fazendo lá é muito importante. Quero parabenizar mais uma vez, que Deus possa dar muita sabedoria para nós e saúde e paz. Parabéns, tá? Muito bem, vereador. Existe algum vereador inscrito? Patrícia, vereadora Patrícia. Boa noite a todos e a todas. Gostaria primeiramente de parabenizar, né, o nosso amigo vereador Arnaldinho Borgo por conceder essa tribuna livre para uma explanação tão importante no nosso município. Parabenizar a doutora Priscila, parabenizar o doutor Daniel e a todos que trabalham, né, e desenvolvem ali também serviços voluntários na clínica. Saudar o nosso amigo Pascoal, amigo ali da nossa família por muitos anos. Estou chegando quase aos 30 e alguma coisa, né? E o Pascoal sempre aí, né, com a mesma jovidade, a mesma carisma. E fiquei muito feliz em revê-lo. E
parabenizar, doutora Priscila, porque é um trabalho que vocês têm feito que já tem repercussão positiva não somente no nosso município, mas também em todo o estado do Espírito Santo. Muitas pessoas já têm comentado, né, da forma que vocês vêm desenvolvendo esse brilhante trabalho na região 5. E gostaria de fazer uma pergunta, se vocês têm uma pretensão de ampliar esse trabalho para outras regiões aqui do nosso município. Mais uma vez, parabéns, parabéns, vereador. Muito obrigada. É porque a Patrícia, a vereadora Patrícia, ela quer uma filial, né? Ela está querendo uma filial lá em Santo Torquato, quer colocar uma filial em Santo Torquato, na região da Grande Santo Torquato, sabida. Parabéns. Daniel, Priscila, fique à vontade para responder. Tem duas perguntas. Primeiro, quero responder como o paciente chega a nós. O paciente, qualquer pessoa que mora aqui em Vila Velha, pode vir para a clínica e nós temos palestras últimas duas quarta-feiras do mês. Fora de dezembro, porque nós vamos fechar para as férias. Mas normalmente, eles podem participar e eles recebem uma orientação. E normalmente agora é um ano e meio, depois de terminar quatro palestras, fica na lista de espera. A demanda é grande, mas é uma coisa que nós vamos chamar. Depois que ele está chamado, eles vêm com todos os documentos, incluindo o cartão de vacina atualizado, e nós fazemos a visita domiciliar e cadastro da família. Quando a família está cadastrada, tudo está marcado, tudo está agendado. Liga, marca consulta, liga para cancelar, e essa é como funciona. Tá? Respondeu? Tá. Em sua pergunta, agora nós não temos planos para ampliar para os outros partes, porque o fundação que suporta a clínica suporta para nós como nós estamos. So, qualquer ampliação nós precisamos fazer captação de recursos. E nós não estávamos contra, nós queremos ampliar, mas por enquanto é uma coisa que nós estamos olhando dos outros recursos. Nós temos parcerias com o Banco Sicoobi, tem o Clube do Rotary também ajuda, e outros parcerias nós estamos procurando. Também está procurando para a colaboração com vocês, e nós vamos ficar bem mais abertos para ter esse tipo de parceria. Coisa mais importante, nós não queremos abrir se nós não temos recursos próprios. E para um tempão, porque muitas vezes organizamos abrir, não tem recursos, fecharam. E nós não queremos dar uma esperança falsa para ninguém. Fica bem realidade, entendeu? Mas essa é como nós funciona. Eu gostaria de estar acrescentando o que o Daniel, a fala do Daniel, que... Né? Que a clínica, a gente tem projeto de expansão. O auditório, o anexo está ficando pronto, a gente espera que em janeiro vai estar sendo inaugurado. A fundação da clínica está em construção, que é no terreno ao lado. Hoje nós estamos num espaço que é alugado. Futuramente a gente vai ter a nossa sede própria. Já temos uma filial, porque a gente precisou fazer a filial para fazer o anexo. Então a matriz está de um lado, a filial está do outro. E futuramente elas vão se unir, vai, né, vai ficar só uma matriz com outro endereço. Mas que pra, e que agora, a gente, como a gente já conquistou um espaço, a gente está buscando agora uma divulgação nesses 10 anos que a gente vai estar completando. A gente foi hoje prestigiado, saiu nas mídias sociais, que o Instituto Américo Boas é um instituto novo, que tem o Shopping Vitória, que tem toda aquela rede deles, que eles vão estar nos apoiando no próximo ano. Então nós vamos ter 2 meses de divulgação através deles, de forma gratuita. Então, para a gente, o que a gente tem buscado hoje é realmente estar na mídia, não para só apenas para mostrar o nosso trabalho e para dizer para as pessoas que nós estamos ali e que o nosso trabalho é um trabalho sério e que realmente não existe nenhum repasse financeiro por trás de nenhuma situação. E que nós estamos ali batalhando e vamos sim buscar parcerias para que a clínica nova que venha a surgir, que é uma obra de quase 2.000 metros de construção, então a gente vai ter um espaço físico que a gente vai poder ampliar de forma que a gente conseguir fazer esses
essas pactuações, essas parcerias com faculdades, instituições, ou através, inclusive, de claro, das emendas parlamentares, que ajudam bastante. Hoje a gente está com uma cadeira no Conselho Municipal de Saúde, estamos na mesa diretora, então foi uma conquista que a gente teve também, com muita dificuldade, porque todos nos enxergavam como uma organização social. Nós não somos uma OS, nós somos uma fundação sem fins lucrativos, que o nosso objetivo é completamente diferente de uma OS. Então, eu gostaria de deixar isso muito claro, porque algumas pessoas, a gente tem diversas barreiras, e hoje o nosso objetivo de estar no Conselho de Saúde é justamente para mostrar. Nós somos uma fundação, nós temos seriedade no trabalho, vamos apresentar a clínica, inclusive, no Conselho, porque a gente sabe que existem algumas pessoas que ainda têm essa dúvida do nosso funcionamento, já existiu várias situações de cunho político, mas que realmente nós somos transparentes, somos apartidários, não podemos nos vincular no nosso regimento interno, é o que está previsto. Então, no nosso estatuto, a gente realmente não pode estar... A gente precisa do apoio de todos, a gente não pode deixar que esse espaço seja utilizado para outros fins, para que amanhã ou depois a gente não tenha nenhum comprometimento. Então, eu queria deixar outra situação clara, quando você me coloca a todos que, para ter o repasse, a gente teve muita dificuldade que o nosso termo de cooperação hoje, acordo de cooperação, fosse votado no Conselho de Saúde. E a gente enfrentou diversas barreiras justamente por eles entenderem, que acharem que nós éramos uma organização social e que a gente queria o dinheiro do SUS. Então, eu quero deixar bem claro que esse não é o nosso objetivo. A gente não está aqui para tirar dinheiro do SUS. Nós estamos aqui para, junto com o SUS, trabalharmos e ajudar a população que precisa. Então, isso precisa assim, ser a força e deixar muito claro que o nosso trabalho ele vai estar sempre visando isso. Em forma, em hipótese alguma, a gente quer competir com o SUS e nem tirar dinheiro do SUS. Nós estamos ali de portas abertas, inclusive tendo conversas com os órgãos para saber o que efetivamente que é prioridade no município. A gente tem como ajudar de alguma forma? A gente vai ter uma estrutura. O que pode ser implantado ali para que venha ajudar? E se um dia a gente tiver uma possibilidade de parceria, de captar o recurso, ele vai ser investido aonde? Qual é o melhor local? A gente sabe hoje, por exemplo, que a fisioterapia tem uma lista de espera enorme. A gente sabe da oftalmologia que tem outra fila de espera enorme. Então, nós somos saúde, a gente faz saúde. Só que a saúde não se faz apenas com atendimento médico-ambulatorial. A gente tem que pensar na saúde como toda, a saúde como uma família, e trabalhar a prevenção principalmente. Então, nós estamos de portas abertas, a gente espera que o futuro da clínica, da Fundação Clínica Carmen Lúcia, venha a realmente deslumbrar. Hoje a gente não tem ainda, não estamos no Conselho de Assistência Social, precisamos crescer dessa forma, a gente precisa de ter o assistente social para que a gente possa escrever um projeto e aí sim o projeto da assistência ter essa aprovação e não a clínica em si. Então, esse é o nosso outro objetivo de estar sempre buscando e juntos, somando forças, a gente está buscando essa ampliação. Muito bem, obrigado Priscila, obrigado Daniel, gostaria de abrir o microfone mais uma vez, se alguém quiser fazer alguma consideração. Tia Nilma. Eu quero dizer à doutora Priscila, ao Daniel, que Rio Marinho, Covilândia também está nessa fila, e se uma filial for possível, nós também estamos lá com muito carinho esperando, tá bom? E eu agradeço a vocês, parabenizo pelo carinho, pelo amor. Isto é fazer acontecer. Parabéns, nobre vereador Arnaldinho, e a todos vocês pelo carinho demonstrado, Daniel. Porque carinho e amor não se compra. Carinho e amor a gente se dá. Que Deus abençoe vocês com um Natal cheio de bênção. Que a alegria de Deus possa estar sempre sendo conduzida dentro dessa clínica e na vida de vocês. Parabéns, Deus abençoe a todos. Muito obrigada. Obrigado, vereador Tia Nilma. Eu quero aqui, mais uma vez, agradecer ao Daniel, à Priscila, convidar os vereadores e vereadoras para fazer uma foto ali assim que a gente encerrar a sessão. Nada mais a vida tratar. Dou para o encerrar da sessão. Antes, porém, convido a todos para a próxima sessão em dia e horário regimental. Fiquem com Deus. Uma boa noite a todos.